Mieux vaut ne penser rien qu'une pas pensée du tout. Rien c'est déjà beaucoup. On se souvient de rien et puisqu'on oublie tout. Rien c'est bien mieux que tout. Mieux vaut ne penser rien. Bom dia, vlog. Tudo bom? Estamos aqui no segundo dia no nosso Airbnb. E agora vai dar 8 horas da manhã. A intenção era sair mais cedo, mas tá chovendo muito, muito, muito. Então a gente não se preocupou de dar uma esperada. Se você não viu, gente, eu mostrei o Airbnb no último vlog. E hoje eu vou falar mais coisas sobre ele. Por exemplo, a localização é muito boa. É bem perto do metrô. De frente tem uma mercearia. Então se você precisar comprar qualquer coisa, você vai ali na frente. E é isso, tem Wi-Fi, foi confortável, fez comida. É aprovado. Aprovado, Davi? Só pequenininho. Pequenininho. Pra pessoa grande igual eu, sofre. Quer mostrar agora ou depois? Gente, então rapidinho antes da gente sair de casa, vou mostrar como é que é o banheiro. Vai lá, amor. Porque ele falou que pra pessoas grandes. Vai, como é que você sentaria nesse vaso, amor? Tem que sentar meio de ladinho, assim. Porque se eu ficar de frente, não cabe. Aí tem que ficar de lado e... Quando a gente senta mesmo, o pé fica fora do chão, porque é alto. E quando você tem um, mais de 1,80? 1,81. Tá vendo? E aqui também, aqui não tem negócio de água. E também eu não consigo entrar aqui não. Quando eu entro no box, pra eu entrar, tem que ficar de lado também. Assim, aqui de frente, ó, não cabe. Muito bom. É isso, gente. Agora vamos pro nosso segundo dia em Paris de chuva. Vamos tentar comprar uma capa. Vamos tentar. Vamos? Foi a nossa conversa de hoje cedo, não foi? Eu disse que não. Ele já falou que não, gente. A melhor coisa seria uma capa de chuva. Porque andando com um guarda-chuva só os dois, a gente se molhou todo. Mas é o que era, gente. Perrengue chique. Melhor do que estar em casa. Então segue o vídeo. Caraca, não tô mais gostando do meu batom. Tá linda, Bê. Tô, obrigada, irmão. Tô acostumada. Tá bem agora. A gente desceu na estação de frente à torre de novo, que eu quero tirar minha foto. Só que tem uma rua bem bacana, que eu já vi na internet. E aí eu esperei descer do metro pra ver onde é a rua. Então a gente tá andando, vai ter que andar 10 minutos. Se a gente tivesse descido uma estação antes, ficava mais perto. Mas não sei porque eu gosto de deixar as coisas pra cima da hora. Nós dois estamos fazendo tudo em cima da hora, né, amor? Pesquisando tudo aqui. Jogando as paradas pra poder ver restaurante, o que fazer. Bem organizados. Então vamos lá pra essa rua. Acho que vocês vão até saber qual rua eu tô falando. Espera chegar lá. Chegamos, fizemos as fotos na rua, né, mais famosa. A rua, inclusive, é fechada, gente. Tem uma barreira ali na frente, ó, lotada. Tem o pessoal vendendo lembrancinha ali na frente. E um monte de gente tirando foto, assim, cada look. Que tu fica assim, meu Deus, que lindo. E eu tava, se eu tava um pouquinho, assim, duvidosa da minha roupa, me elogiaram, então eu fico feliz. E aí, se você quiser ver como é que ficaram as fotos, vai lá no Instagram. Agora a gente vai... Opa! Tentar conhecer outros lugares aqui, porque é nosso último dia aqui no centro. Aí tem mais algumas coisas pra ver. Olha lá atrás, ó. Cheio de gente. Tinha mais gente, tá? Quando a gente chegou. Embarreirado. E é isso, gente. A rua vale mesmo a pena. As fotos ficaram incríveis. Até o Abi tirou foto. Ficou lindo, meu amor. Gente, nem deu pra gravar nossa primeira pickpocket. Ela pediu pra gente assinar a folha. Engraçado que eu desliguei o vídeo da menina falando que aqui no campo, que aqui em volta... Era pickpocket? Era. Não, no vídeo eu vi ela falando, não sei o que a menina pede pra assinar, enquanto ela vai assinando, ela vai fazendo alguma coisa, mas não consigo entender o que era. É isso!
isso, é tipo... Você se era vendendo ou se era... Não, não, tem o pra assinar a folha, que pede pra gente assinar, enquanto, e depois que assina eles pedem dinheiro, ou enquanto isso eles vão tentando pegar nossas coisas. E tem o da pulseira, que o da pulseira eles cobram depois, e é aqui em volta da torre. Que ela falou, é aqui em volta da torre tem muito disso. Acabou de falar no vídeo, apareceu pra gente pedindo pra assinar. Aí, é isso. Outra aí. Brasil, Brasil, Brasil. Linda. Obrigada. You know my name. You know my name. You know my name. Gente, estamos indo até o Campo de Marte. É aquele campo bem verdinho que fica na frente. E eu tenho referência do filme Passaporte para Paris, de James Olsen. Eu falei pro Abner que só tinha que comprar o pão baguete para fazer guerrinha de espada de pão lá na frente, porque é a minha referência. E também é gratuito a entrada. Tem revista, você tem que abrir a bolsa, porque não pode tesoura, faca, arma, cachorro, cigarro, não pode um monte de coisa. Mas é gratuito, você só paga pra entrar, pra subir a Torre Eiffel. Gente, a torre é gigantesca. Gigantesca. O segundo andar... Quando eu tava vendo pra pesquisar o ingresso pra subir, eu falei, não, não quero só ir até o segundo andar, quero ir até o cimo, que é lá em cima. O topo, topo, topo. Só que, gente, eu vendo daqui... Na minha cabeça, o tamanho da torre real é até onde vai o segundo andar dela. Ela é muito maior do que eu pensava, muito maior. É, e é por isso que eu falei que não queria até o segundo andar, que eu queria até o topo. Mas agora, olhando, eu não tenho coragem de ir até o topo porque é muito alto. Então eu só tenho coragem de ir até o segundo andar. Só que aí o Abner desanimou de subir, aí eu falei, ah, então deixa, então. E... Deixa eu dar mais um depoimento. Eu pensei, quando a Emily falou, ah, Paris, tal. Falei, pô, aniversário de casamento, vamos pro lugar legal, tal. Não sei se você contou que a gente tá fazendo essa aniversário. Não, não contei. É isso. Tipo, eu pensei, ah, a torre, eu vou chegar lá, olhar a torre. É uma torre, é um bagulho triângulo. Mano, eu fiquei impressionado, é muito bonita, muito mesmo. Muito linda, né? Muito linda. Aqui, tá aqui na nossa frente, tipo, é muito chocante. Eu tô o tempo todo, eu tô muito feliz com essa viagem. Eu tô muito animada, eu tô gostando muito. O país é lindo, pelo menos aqui no centro. E eu falei pro Abner, né, que eu me vejo morando aqui, tipo, tranquilamente. O pessoal não falava que... Aqui na França era cheio de lixo no centro, cheio de não sei o que. Tá. Tinha cheiro de xixi. Cheiro e muito de xixi, rato passando. Verdade! Verdade, eu até agora não vi. Não, vi um rato ali que atropelaram na pista. Mas a cidade tá bem bonita até então. Mas assim, eu tava indo pro trabalho outro dia e o ratinho atravessou na minha frente também. Então, é, depende muito dos lugares, né? É, no, quando a gente foi no zoológico, tinha rato, mas não era porque era sujo. Era porque tinha muito alimento, né? Lá, aí atraía ratos. Não sei explicar. Se tem alguma pessoa que entende de bichinhos, explique se os ratos, além de lugares sujos, eles ficam em outros lugares também por algum motivo. Toma. Limpa a mão. Ah, tem ali a máquina de sair água e sabão na pia, mas não tá funcionando. Tem espelho também lá dentro. Muito bom. Olha, fechou. A bacia tá doendo nesse lado bem de ontem. Sua bacia tá doendo? É. Tua bacia tá doendo. Acho que foi porque ontem fiquei andando com a mochila assim, aí forcei essa perna e agora tá... Então tá torta, tá manco, andando como se tivesse uma arma na cintura. Chegamos, gente, no Campo de Marte. Demorou um pouquinho pra gente achar, que a gente deu uma perdida, mas já falei, me deixa uma semana em... Pera com isso. Olha o que tá fazendo. Essa foi a educação que a senhora deu pro teu filho, sogra? Não foi, não foi? Eu tenho certeza que não foi essa educação. Tá vendo? A gente tem que fazer esse negócio. Tem que fazer esse negócio. Tem que educar de novo. Aí, gente, pra vir no Campo de Marte, você tem que sair. A gente passou, né, pela segurança lá de Paris. E aí tem que sair pra vir. Só que, cara, tá em obra. Menos mal que não tá tudo em obra. A gente conseguiu entrar em alguns lugares. Mas tá em obra, eu não vou conseguir fazer a guerrinha com o pão aqui na frente. Olha só, as máquinas, tudo fechado. Mas a galera aqui na frente tirando foto, porque também é bonito. Vamos tirar foto, gente.
Depois a gente vai pro próximo lugar, segue aí. Acompanha. Olha que linda laterais. Olha que linda. Enorme. Top, né, cara? Tira foto. Vem andando e já fazendo foto. Partindo do lado. Partindo pra cá. Isso. Mieux vaut penser rien que ne pas penser du tout. Rien c'est déjà, rien c'est déjà beaucoup. On se souvient de rien puisqu'on oublie tout. Rien c'est bien mieux que tout. Mieux vaut ne penser à rien que de penser à vous. Ça ne me vaut rien de tout. Comme si de rien n'était, je pense à tout. Ces petits riens qui me venaient de vous. Saímos do metrô agora. Já demos de cara com o Arco do Triunfo. Olha que grandão, bonitão, galera. O Davi. Marola. Cheiro de maconha. Gente, o Abreu, amor, nem olhando assim, você sabe o que é o Arco do Triunfo? Nunca nem vi. Tá conhecendo agora, gente. Ele não sabia o que era o Arco do Triunfo. O Arco do Triunfo? É, esse arco. Foi feito na guerra. Foi feito na guerra ou depois da guerra, mas tem a ver com a guerra. É, chegar lá é subterrâneo, amor. A gente tem que achar passagem. Tem uma rotunda aqui. Tá vendo ali, ó? Eu acho que tem que descobrir onde é a parte subterrânea. Gente, vamos dar a volta, porque tem gente que tenta atravessar aqui a pista, mas, brother, não tem como, é muito movimento. Já falaram, não tenta. A passagem é subterrânea. E vamos achar essa passagem pra chegar lá no arco. Mete lá dentro. Chegamos na Galeria Lafayette, gente, e é uma loja, e são lojas de luxo. Davi já tá. Já tá. R$350 uma blusa fininha. Pode ser da marca que for. Aquilo ali vai rasgar em 2 segundos. Não tem como, é muito fino. R$350. Tá chocado? Gente, são marcas de luxo e tem segurança pra tudo quanto é lado. E agora eu cheguei na fila pra tirar foto nesse lugar incrível aqui, ó. Cacau, pra não tá muito legal, não. Vou filmar com o celular pra vocês poderem ver. E eu sei que aqui, já tinha visto que aqui dentro é muito lindo, né? Tem uma passarela pra gente ali tirar foto. E o bom é que é só a filhinha e é isso, gente. Um monte de loja de luxo. Vou mostrar aqui. Vestido verde. €450. Aquele caso aqui é baratinho. O outro ali do outro lado ali. Tá barato. Mas amor, é roupa de luxo. Eles nem tem de. Mas dá pra entender, é a marca. Realmente não dá pra entender. É a marca. Não dá pra entender. Ó, vou mostrar o vestido. Ó. Esse primeiro vestido que ele falou. Esse é o vestido. Esse é o valor. €445. Like, as pessoas têm amor, as pessoas ganham muito, elas precisam gastar alguma coisa. Vamos ver meu sobretudo que eu vou levar pra você. Você fica bonito assim. Tá, vai. Quanto? €600? €600, não foi meu problema. Na Primark é 50. Gente, quem tem, eu entendo, porque quem tem dinheiro vai comprar aqui. Gastar R$600 não sobra tudo, a pessoa ganha. Ganha tanto. I'm safe with you. Show me what's beyond this horizon I see. The wonders of your kingdom. You are one. Stay beside you, Lord. Send me and I will go.
Jesus, take me to a place where I can fall in love with you a little deep. Chegamos, gente, subimos uns 7, 8 lances de escada. Não... E ainda bem que tem escada na mais, né? Vai nisso, você, né, Canela? Não, pô. E eu não tirei foto lá na passarelazinha porque precisava pagar e eu não consegui nem chegar no carrinho pra ver o valor. Olha, eu vou dar um 360 aqui no terraço pra vocês poderem ver e dá pra ver até a Torre Eiffel daqui. Tipo, é uma vista bem bacana. Yeah, I wrote this song. And I pray that you listen to all the words. Cause I feel like at some point in everybody's life, you feel like this. Lord, I'm split in two. Part of me loves the world and the other loves you. So what do I do? I wanna be saved, but I gotta stay cool too. And no, I'm not a fool. I know eventually I'm gonna have to choose. And depois de algumas horas com chuva, voltou a chover. Só que agora já tá quase na hora da gente ir pro Museu do Louvre. Então é bom porque agora que começou a chuva, a gente vai ficar num lugar coberto. Estamos saindo da Galeria Lafayette. E a gente tá aqui de frente pra ela. E vamos agora pegar um metro pra poder ir pro Museu do Louvre. Mais um fato interessante antes de entrar aqui no metro é que aqui é muito, além do Lafayette, né, que tem só loja milionária, essas ruas todas daqui também tem umas mais ou menos. Por exemplo, se eu colocar tem mais um monte de loja, gente, bacaninha assim, que eu não sei, vamos descendo. Que eu não sei nem o nome, mas como eu não conheço, não vou comprar, vou pegar o metro pra ir pro Museu do Louvre. E finalmente chegamos no Museu do Louvre e olha isso aqui. Eu tava olhando lá de fora e já tava achando terrivelmente grande, porque pela rua, pô, deixa eu botar meu boné, mas pela rua já parecia muito grande. E quando entra, a parte grande é só a frente. Gigante, né? Eu acho que todos os turistas aqui de Paris, eles estão aqui na frente do Louvre. Por isso que a torre não tá tão cheia. E essa fila é pra quê? Pra ver a Mona Lisa? Eu esqueci que tinham falado que a fila era a fila quilométrica pra ver a Mona Lisa. Ah, é pra entrar. Ah, ok. Olha, gente, tem uma fila quilométrica aqui que é pra entrar pela parte principal. Pela parte da frente. Tem duas entradas subterrâneas, entendeu? Essa é a principal, onde fica mais cheio, e tem as subterrâneas que a galera, tipo, não tanca muito bem. Então a gente vai procurar as. Não tanca. Eu não tô lembrada de outra forma. Geração Z, você é que não fala? Tanca? Tanca. Geração Z não fala tancar. Eles nem sabem o que é isso. Nunca ouvi, tô falando usando essa expressão, meu velho. Uai, mas saiu agora, mas não é da geração Z, não. Da minha geração, tá? Agora a gente vai parar pra comer o nosso lanche, que fomos olhudos. Pedimos tudo que a gente queria lá naquele lugar e... Sobrou. Um copinho do Starbucks com água de 2 euros que a gente comprou na máquina do metro. Cara, tá ligado? A gente tá de frente, a gente tá tomando água. De frente ao Museu do Louvre, mano. Cara, que aparece em filme. É muito louco isso, é muito louco. Se me falassem isso há alguns anos atrás, há 2 anos atrás, 3 anos atrás, eu ia achar que a pessoa tava de zoeira. Não ia achar que eu ia estar na França assim... Como se fosse, não fosse nada. You can tell me what's right. You ain't played down. He made me great. So let me be great. Let me be great. He made me great. So let me be great. Let me be great. Passamos por uma escultura de mármore e o Abner falou que, cara, talhar no mármore é, tipo, muito difícil. Ele achava que era gesso, eu vou mostrar pra vocês. Os detalhes. Olha o caixinho. Maneiro, né? Gente, passou na frente de... Pela sujeira, eu não fui o primeiro a fazer isso. Ah, não. Olha isso. Pela sujeira que tá ali, não vai ser muito. Homens não crescem. É, a gente passou por mapinhas que tinha francês, inglês, espanhol e coreano, só que a gente não pegou. E agora a gente vai rodar bem aleatoriamente perdido, porque a gente não tem um mapa. O boneco da Histórica de Nárnia. É bode. Parece um... isso aqui é meio estranho. Isso aqui é meio estranho. Religião que nem eu sou evangélica. Então eu sinto um negócio de uma forma meio diferente. To make you second guess.
who I'm representing. And no, I'm not perfect. No, I'm not ashamed to confess. I just want you to see that I'm trying. And no, it's not a game. Ain't gonna lose no sleep over what people say. Just let me live my life. You ain't give me. Gente, viajar é muito bom, mas cansa. A gente tá cansado. Deixa eu avisar pra virar meu boneco. Aí a gente deu uma parada aqui, uma sentada pra descansar. Gente, viajar é muito bom, mas cansa, né? Aquele negócio, quando você tira férias. Quem tira férias não descansa. Se você tá em casa, você limpa a casa, você conserta a casa, você faz obra. Agora, se você viaja, também anda pra lá e pra cá. Tô reclamando, eu não tô reclamando, gente. Perrengue chique é a melhor coisa da vida. Gente, olha só que fato interessante. Eu achava que o museu era tipo um círculo e você conseguia ir em todas as áreas. Além daquele mapa que a gente conseguiu baixar pelo Google, a gente pegou um sinalzinho. Pensa em um quadrado, são várias áreas e você precisa, a gente sobe a escada rolante, entra numa área. Essa área é, sei lá, Egito, múmia, sei lá. Você sai daquela área, você já passou o ingresso, você sai, desce, sobe outra escada e você entra em outra seção. São vários quadrados e cada quadrado tem uma área. E uma dessas áreas tem a Mona Lisa que a gente veio porque o Abner quer vir, entendeu? E é isso. São várias coisas. Eu não sei se vocês gostam de ver, se vocês gostam de museu, desse tipo de, sabe, de rolê. Eu não sou muito chegada, eu não sou muito fã, mas vou filmar um pouquinho assim, sabe? A gente ficou, viu lá as esculturas, deu até uma sentada. E agora tem mais coisas aqui, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês e talvez a gente já vá pra outra sessão. Mas o foco é achar a Mona Lisa. É o quê? É sobre o quê? Achamos o quadro da Mona Lisa e como se era de esperar. Gente, tá na sala 711, tá bem? Fica no primeiro andar. Tá uma fila imensa. E... vai lá, pô. Falou que vai lá, Vela. Eu vou também, né? Porque eu tenho que mostrar pra vocês. Vou dar pra vir daqui? É. Vou mostrar pra vocês, peraí. É isso. Pagamos R$22 pra ver esse quadro. R$22, 22 euros. Que foi? Tá feliz não de ver a Mona Lisa? Por quê? Nada demais. Não, um quadro, já sabia, né? Vamos embora. Gente, Davi tá sentindo o cheiro francês. Gente, eu sentei e tirei até um cochilo.
encostada no Abbey. Estamos cansados. Realmente, o Museu do Louvre é muito grande. E considerações. É bacana, tem bastante coisa para quem gosta. Tem que ter paciência. Tem que vir com sapato confortável. Passamos por pessoas de salto. Gente, dá pra ficar bonito e confortável, cara. De salto você não vai aguentar, não. Pra fazer um passeio assim, sabe? E a gente tá andando desde cedo, né? Porque a gente já foi bastante lugar. Então agora a gente tá pensando se a gente vai no Jardim de Luxemburgo ou se a gente vai pra casa. São 5 horas da tarde, tem muita coisa, muito tempo ainda, então muita coisa pra fazer. Porém, é aquilo. Você tem que deixar o cansaço de lado pra você aproveitar cada momento, né? Da sua viagem, foi dinheiro. A gente saiu de dentro do Louvre e a gente tá indo pegar nosso guarda-chuva porque não pode entrar de guarda-chuva. A gente tentou fazer a senha ali no armário, mas não entendemos como é que funciona. E a gente deixou simplesmente o guarda-chuva assim, no meio, junto com todos os outros guarda-chuvas. Isso tem 3 horas e aí eu quero ver se ele ainda tá aqui. Era esse mesmo. Era esse mesmo. Do preço. Top. Então, tem esses cacifos todos aqui, ó, pra você colocar. A gente só não sabe como é que funciona. Vê se você descobre. Senão, ninguém pega também. Gente, ó, aconteceram coisas. A gente voltou pra casa, eu tomei banho, a gente voltou pra cá, pro centro, pra poder... Duas coisas, uma pra ver a torre acesa, que eu mostrei pra vocês, linda, linda, linda. E a gente vai também jantar por aqui, né? Porque a gente já tá aqui, já veio ver a torre, que a gente não conseguiu ver ontem. E arranjar um lugarzinho pra jantar. Só que aqui em volta da torre, lógico que é tudo muito caro. Então a gente jogou no TikTok e achou um lugarzinho, uma dica que disseram que é bom e é barato. Então a gente vai pra lá agora. Vamos pegar o metro, são 10 minutos, a gente tá andando muito de metro. Então, gente, façam um cartão Navigo, que vale muito a pena. Esse lugar aqui onde a gente tá, deu pra ver perfeitamente a Torre Eiffel brilhando, deu pra tirar umas fotos bem legais, também peguei tudo dica de TikTok, gente, mas eu posso deixar o endereço aí pra vocês também. A torre, gente, ela fica acesa de noite, mas ela brilha. A partir da hora que escurece, até meia-noite, ela brilha de hora em hora por 5 minutos. Então teve até uma excursão que parou aqui, o pessoal desceu, faltando 2 minutos, ela brilhou, deu 5 minutos, eles foram embora. Excursão é uma outra dica muito bacana pra quem não tem tempo. Era uma ótima pra mim pro Abner, só que eu não pensei direito. Então já fica aí, gente. Se você estiver vindo e não tiver muito tempo, a excursão é uma boa. E agora vamos lá pro restaurante. O molho verde é forte, de alho. É frio, eu vim de ar frio.